Então, cheguei aqui no final, vou fazer uma correntinha aqui nesse espaço, um ponto alto, novamente mais um ponto alto, e aqui eu termino a primeira carreira da cava. Agora, eu vou fazer a segunda carreira da cava, tá? Duas correntinhas, vou virar. Então, aqui ó, no ponto alto. Faço um ponto alto e aqui no seguinte mais um ponto alto. Faço uma correntinha e aqui o leque, tá? Então, aqui na cava, eu vou contar com uma segunda carreira, tá bom? E aqui no meio, carreira 6. Então, agora eu vou fazer a carreira 6 aqui no meio, tá? Então, eu parei aqui, ó. Ok? No leque. Então, agora eu vou fazer uma correntinha aqui, um ponto alto. Aqui no seguinte, um ponto alto, sem terminar. Dou uma laçada, vou vir aqui no leque, um ponto alto sem terminar e arremato, tá? Aqui eu vou fazer mais um ponto alto, duas correntinhas, mais dois pontos altos. Duas correntinhas, mais dois pontos altos nesse mesmo espaço. Ok? Duas correntinhas. Agora, eu vou trabalhar aqui no leque. Então, aqui no leque, no primeiro ponto alto, um ponto alto, e vou separar com uma correntinha. E vou fazer assim até terminar o leque, tá? Um ponto alto, uma correntinha. Aqui no seguinte, um ponto alto, uma correntinha. Um ponto alto, uma correntinha. Um ponto alto, uma correntinha. E aqui no último ponto, um ponto alto. Agora é só repetir as três correntinhas. Então, aqui ó, no leque, dois pontos altos, duas correntinhas. Aqui um ponto alto, novamente mais um ponto alto, duas correntinhas. Aqui mais um ponto alto. Agora eu faço um ponto alto sem terminar, vem aqui no ponto alto, um ponto alto sem terminar e arremato. E aqui no seguinte, um ponto alto. Agora eu vou seguir fazendo o meu ponto fantasia, ok? Então, aqui para terminar a segunda carreira da cava, tá? Vou fazer aqui uma correntinha, aqui no ponto alto, um ponto alto. Aqui no ponto alto seguinte, um ponto alto sem terminar, dou uma laçada. Aqui no último ponto, ok? Um ponto alto sem terminar e arremato. Carreira 3. Uma, duas, três correntinhas. Vou virar, tá? Vou vir aqui diretamente no leque, um ponto alto, duas correntinhas, mais dois pontos altos. Agora, eu vou seguir fazendo uma correntinha e meu ponto fantasia, tá? Normalmente, ok? Então, vou fazer a carreira 7 da parte do meio, tá? Então, aqui eu fiz o leque, ok? Vou vir diretamente aqui nesse espaço e vou repetir aqui um leque. Dois pontos altos, duas correntinhas, dois pontos altos. Uma, duas, três correntinhas aqui. Nesse espaço, eu vou repetir o leque de três, desculpa, dois pontos altos, duas correntinhas e dois pontos altos. Ok? Aqui, uma, duas, três correntinhas. Aqui nesse espaço, um ponto baixo. Uma, duas, três, quatro, cinco correntinhas. Aqui no próximo espaço, um ponto baixo.
Agora, é só repetir aqui, cinco correntinhas, um ponto baixo no espaço. Cinco correntinhas, um ponto baixo no espaço, tá? Só assim. Aqui um ponto baixo, novamente, mais cinco correntinhas. E aqui, o ponto baixo. Uma, duas, três correntinhas, aqui eu vou repetir o leque. Dois pontos altos, duas correntinhas, dois pontos altos. Uma, duas, três correntinhas, aqui no próximo espaço, é só repetir o leque novamente, tá? E aqui mais dois pontos altos. Ok? Venho diretamente aqui no próximo leque e é só repetir o leque, tá? Dois pontos altos, duas correntinhas, dois pontos altos. Agora, é só seguir fazendo normalmente uma correntinha e aqui os dois pontos altos, tá? Aí, eu faço uma correntinha e aqui o leque, ok? Aqui eu vou terminar a carreira 3 da cava. Uma correntinha aqui no leque, um ponto alto. Novamente, mais um ponto alto nesse mesmo lugar. Duas correntinhas aqui. Um ponto alto sem terminar, duas laçadas. Vou vir aqui no último ponto, um ponto alto duplo sem terminar e arremato. Ok? Então, a carreira 4. Uma, duas, três correntinhas. Vou virar. Tá? E aqui, nesse espaço, eu vou fazer aqui um ponto alto. Tá? Vou vir diretamente aqui e vou fazer um ponto alto. Aqui no seguinte, um ponto alto. Agora, eu vou seguir fazendo o meu ponto fantasia. Bom, aqui no centro, eu vou fazer a carreira 8, tá? Então, olha só, parei aqui, onde tem dois pontos altos, vou fazer uma correntinha aqui no leque, um ponto alto, novamente, mais um ponto alto nesse mesmo lugar, tá? Vou vir aqui nesse próximo leque, um ponto alto, aqui dois, duas correntinhas e mais dois pontos altos. Duas correntinhas aqui nesse espaço, um ponto alto. Duas correntinhas aqui no próximo leque, eu vou repetir o leque, tá? De dois pontos altos, duas correntinhas e dois pontos altos. Uma, duas, três correntinhas aqui na argolinha, um ponto baixo. Cinco correntinhas na argolinha, um ponto baixo. Cinco correntinhas na argolinha, um ponto baixo, tá? Até terminar as argolinhas, ok? Aqui um ponto baixo, mais cinco correntinhas, um ponto baixo. Aqui eu faço três correntinhas e vou repetir novamente. Aqui o leque, dois pontos altos, duas correntinhas, dois pontos altos. Agora eu faço duas correntinhas, um ponto alto aqui nesse espaço, duas correntinhas aqui novamente. O leque, dois pontos altos, duas correntinhas, e novamente mais dois pontos altos, ok? Então, aqui nesse próximo leque, dois pontos altos,
faço uma correntinha, aqui eu vou repetir o meu ponto fantasia, tá? Normalmente, ok? Então, aqui para terminar a carreira 4 da capa, tá? Parei aqui no leque, eu vou fazer uma correntinha aqui, um ponto alto, aqui no seguinte, mais um ponto alto, tá? Aí, eu vou vir aqui nesse espaço, vou fazer um ponto alto sem terminar, duas laçadas, tá? E aqui, nesse ponto alto aqui, ó, tá? Eu vou fazer um ponto alto duplo, sem terminar e arrematar todos, ok? Então, agora eu vou fazer a carreira 5. Uma, duas, três correntinhas, vou virar. Vou vir aqui onde tem o ponto alto. Vou fazer mais um ponto alto sem terminar. E aqui no seguinte, mais um ponto alto sem terminar e arrematar todos, tá? Vou vir diretamente aqui no leque e vou seguir fazendo o leque. Dois pontos altos, duas correntinhas, dois pontos altos. Ok? Uma correntinha e aqui mais dois pontos altos e assim eu vou. Carreira 9 da parte central, tá? Então, eu parei aqui, ó, onde tem dois pontos altos, tá? Então, aqui, continuando, vou fazer uma correntinha, vou vir aqui no leque, diretamente aqui, tá? Aqui eu vou pular, tá bom? Então, aqui eu vou fazer um ponto alto, dois, duas correntinhas, mais dois pontos altos, formando assim o leque, tá? Aqui, duas correntinhas, aqui no ponto alto, um ponto B, com um ponto alto, duas correntinhas e um ponto alto. Duas correntinhas e aqui no leque, vou repetir novamente o leque. Dois pontos altos, duas correntinhas, dois pontos altos. Três correntinhas. Agora, eu vou fazer aqui as argolinhas, tá? Uma, duas, três, quatro, cinco correntinhas e um ponto baixo na próxima argolinha. Cinco correntinhas, um ponto baixo na próxima argolinha, tá? Aqui, um ponto baixo. Agora, eu faço novamente três correntinhas, aqui o leque. Dois pontos altos, duas correntinhas, dois pontos altos. Ok? Faço aqui duas correntinhas de separação. Aqui no ponto alto, um ponto B. Um ponto alto, duas correntinhas e um ponto alto. Nesse mesmo lugar, duas correntinhas. Aqui eu vou repetir o leque. Dois pontos altos, duas correntinhas, dois pontos altos. Ok? Vou vir diretamente aqui, ó. Aqui eu vou pular, tá? Então, aqui no ponto alto, um ponto alto. E aqui, novamente, mais um ponto alto. Agora, eu vou seguir fazendo uma correntinha e aqui o leque, ok? Então, olha só, vai ficando assim, ó. Então, aqui no final da carreira 5, da parte, né, da cava, eu vou fazer assim, ó. Vou dar uma laçada aqui nesse primeiro ponto alto, um ponto alto sem terminar. Dou uma laçada aqui no ponto alto seguinte, um ponto alto sem terminar. Agora, eu vou dar duas laçadas, vou vir aqui no último ponto, um ponto alto duplo, sem terminar e arremato, tá? Agora, eu vou fazer a carreira 6, que é a última carreira da diminuição aqui da cava, tá?
vou fazer uma, duas, três correntinhas. Vou virar aqui. Vou vir aqui no leque, um ponto alto. Duas correntinhas, aqui, mais dois pontos altos. Agora, eu vou seguir fazendo uma correntinha e aqui o ponto fantasia. Tá bom? Então, a carreira 10 da parte central, tá? Então, eu parei aqui onde tem dois pontos altos, tá? Então, aqui, não vou fazer correntinha de separação, tá? Vou vir diretamente aqui no leque e vou repetir o leque. Dois pontos altos, duas correntinhas, dois pontos altos. Ok? Duas correntinhas, vou vir aqui no ponto V e vou fazer um leque aqui de um ponto alto, dois, três, quatro, cinco pontos altos, duas correntinhas, aqui eu vou repetir o leque. Ok? Aqui assim, tá? Uma, duas, três correntinhas, agora eu vou fazer as argolinhas. Aqui, o ponto baixo e as cinco correntinhas. O ponto baixo, uma, duas, três, quatro, cinco, e aqui o ponto baixo. Três correntinhas, e aqui eu vou repetir novamente a mesma coisa que eu já fiz aqui desse outro lado. Então, aqui vai ser o leque. Duas correntinhas, aqui no ponto V, um leque de cinco pontos altos. Aqui, dois, três, quatro e cinco. Duas correntinhas, aqui eu vou repetir o leque novamente, de dois pontos altos, duas correntinhas, dois pontos altos. Ok? Aqui no ponto alto, vou fazer dois pontos altos, diretamente, sem correntinha de espaço, tá? E aqui eu vou seguir fazendo meu ponto fantasia. Ok? Então, aqui, para terminar a carreira 6 da cava, tá? Faço uma correntinha, venho aqui no leque. Aqui, dois pontos altos. Duas correntinhas. Um ponto alto sem terminar. Duas laçadas aqui nesse último ponto. Um ponto alto duplo sem terminar e arremato, tá? Então, essa daqui foi a última carreira da diminuição aqui da cava, ok? Então, agora, a carreira 7, eu vou começar a fazer reto aqui, tá? Vai seguir fazendo reto, ok? Então, aqui, eu vou colocar um marcador, tá? Porque depois, na parte das costas, eu vou falar pra vocês das carreiras, porque a parte das costas é mais fácil, né? É só fazer esse ponto aqui. Não vai ter desenho, tá bom? O desenho mesmo é só na parte da frente, ok? Então, aqui, a carreira 7, eu vou fazer uma, duas, três, quatro correntinhas, vou virar, tá? Então, aqui, ó, nesse espaço, um ponto alto. Novamente, mais um ponto alto. Uma correntinha e vou seguir fazendo aqui o ponto fantasia, ok? Então, agora, eu vou fazer a carreira 11, tá? Aqui. Então, eu fiz até aqui, vou pegar, fazer uma correntinha, tá? Vou pular aqui essa parte, vou vir aqui diretamente no leque e vou fazer um leque. Aqui, dois pontos altos,
duas correntinhas e dois pontos altos. Duas correntinhas aqui no leque, tá? Aqui no primeiro ponto alto, vou fazer um ponto alto, vou separar com uma correntinha. Aqui no ponto alto seguinte, um ponto alto, uma correntinha. Aqui novamente, um ponto alto, uma correntinha. Um ponto alto, uma correntinha. E um ponto alto. Tá? Aqui duas correntinhas, é aqui vou repetir o leque novamente. Dois pontos altos, duas correntinhas. Aqui mais dois pontos altos. Tá? Agora, uma, duas, três correntinhas. Aqui o ponto baixo. Uma, duas, três, quatro, cinco correntinhas. Aqui o ponto baixo. Três correntinhas. E aqui eu vou repetir novamente o que eu fiz do outro lado, tá? Aqui o leque. Ok? Duas correntinhas, aqui um ponto alto, separado com uma correntinha. No ponto alto seguinte, um ponto alto, uma correntinha, tá? Vou fazer assim até terminar aqui. Aqui o último ponto alto, ok? Duas correntinhas, aqui o leque. Dois pontos altos, duas correntinhas, dois pontos altos. Faço uma correntinha, pulo essa parte, venho aqui diretamente no leque, e aqui eu vou seguir fazendo o ponto fantasia, ok?